Michael, watch this now. Interessante, com a dívida dos 7 segundos baixo, 7.4, 7.5. O que mais se aproximou até agora do Fernando defende exatamente o Marcos Henrich, com gol, bola branca da equipe Silvacar. Do Maurício de Leão, piloto de Pelotas, o branco de Marcos Henrich, que vem de Itapera. Ficou o de Leão, já não vai para lugar nenhum. Vamos com o Marcos Henrich, largada solitária do piloto do gol 211. Meia, 172 km por hora. E já estamos chegando ao final do pelotão da Turbo C. A pista da esquerda, Marcos Henrich. Piloto de Itapera na pista da direita, pelo vice, Fabiano Barcelos. Venceu a primeira etapa do campeonato, que termina já neste fim de semana, lá no mês de maio. Vamos com o Marcos Henrich para a casa dos 7 médios, 7.380. Pista liberada para o gol quadrado da equipe Andrade, o gol bola de Marcos Henrich, que é da equipe Andrade, compete pela Silva, cara. Também se classifica para a próxima eliminatória da Turbo C. Quartas de final.